Olha, o Hospital São Luís fechou 15 leitos de UTI por falta de insumos, a grande maioria deles por falta do chamado kit intubação. Isso representa 30% dos leitos de UTI do hospital. Dos 50 leitos de UTI Covid no Hospital São Luís, em Mossoró, 11 estão bloqueados, sem a possibilidade de receber pacientes por causa da falta de kit intubação. E os outros 4 por falta de insumos. Esses bloqueios começaram na terça-feira, dia 27. Os leitos são contratados por meio de pactuação entre o governo do estado, com 70%, e a Prefeitura de Mossoró, 30%. Segundo o Regular RN, ao todo, são 55 leitos bloqueados em todo o Rio Grande do Norte. Isso representa 13% do total em operação. Olha, em todo o estado são 55 leitos críticos bloqueados. 14 leitos fecharam por falta de insumos e 13 por falta do chamado kit intubação, que são aqueles medicamentos para sedar o paciente e dar sequência ao procedimento de intubação, que é essa situação grave aí lá do Hospital São Luís. E a situação é grave no momento tão delicado do combate à pandemia. Entramos em contato com o governo do estado para saber como é que está sendo essa situação nas outras unidades. E quem traz essas informações é a repórter Manuela de Souza. Boa tarde, Manu. O que é que o governo do estado disse em relação a essa situação? Oi, Natália. Boa tarde para você e para quem nos assiste. Realmente uma situação complicada. Ainda mais pelo momento que a gente vive da pandemia, né? Nós estamos aqui em frente ao São Luís, como você viu aí na reportagem de Thaisa Nunes. O hospital está com leitos de UTI bloqueados devido à falta de insumos e também de kit de intubação. E aí, Natália, o governo do estado se posicionou, a CESAP, a Secretaria Estadual de Saúde, se posicionou a respeito desse assunto hoje, já às primeiras horas da manhã de hoje, dizendo que a responsabilidade de pelos insumos e medicamentos, né, seria então do próprio Hospital São Luís. O cinegrafista José Peixoto mostra agora imagens ao vivo. De acordo com nota aí do governo do estado, de acordo aí com a pactuação para o funcionamento dos leitos de UTI Covid através do termo de ajustamento da conduta, os leitos do hospital que estão bloqueados, né, se dão aí por falta de kit de intubação, insumos, e que essa responsabilidade é do próprio hospital. A CESAP informa ainda que através da Unidade Central de Agentes Terapêuticos, Unicat, vem auxiliando São Luís com o envio de anestésicos, né? Porém, a situação atual dos estoques da própria Secretaria de Saúde, voltados para a rede estadual, encontra-se também no limite, o que também é uma situação complicada, né? Parte dos equipamentos, diz a nota, está em processo de reposição, alguns com empenho já emitido e outros em finalização de aquisição. Em nota, o governo também destaca que, apesar da requisição ter sido feita aí pelo Ministério da Saúde aos produtores e fornecedores, aqui o estado do Rio Grande do Norte não vem recebendo, Natália, esse suporte com regularidade e não existe um cronograma para o fornecimento por parte do governo federal, o que, como a gente diz aí desde o início, preocupa, né, as autoridades de saúde e hospitais como o São Luís, que estão aí com leitos bloqueados, né? O leitos de UTI bloqueados são 11, né, por falta aí do kit de intubação, que é justamente aquele kit que vem anestésicos, relaxante muscular, que todo paciente que vai passar aí pela intubação necessita. Então, a situação do Hospital São Luís é essa. Hoje, nossa equipe, pela manhã, nossa equipe de reportagem já tentou entrar em contato aqui com a direção, com a pessoa responsável aí que assume o hospital, mas não obteve resposta. Mais tarde, eu e minha equipe, nós vamos também tentar levantar uma atualização aí sobre esse assunto, tentar ouvir também a representação da Unicat, para deixar o nosso telespectador por dentro aí dessa realidade, infelizmente, aí que Mossoró enfrenta nesse momento. Natália?